شفت حلاوة التصوير؟ شفت حلاوة التصوير؟ أريد سويت.
Agora que eu vou arregaçar o resto.
Bem, essa escavadeira aqui é uma Fiat Thales 215 da Maggi. Molezinha. Aí a situação. Tá quase lá no motor. Aí o escape. É isso aí. Ele até veio longe. Tudo brecho. Olha o operador lá. Agora que eu vou arregaçar o resto. Thank you.
Thank you.
Thank you.
the wrong way. Thank you.
Bem, essa escavadeira aqui é uma Fiatalis 215 da Maggi. Molezinha. Aí a situação. Tá quase lá no motor. Aí o escape. É isso aí. Ele até veio longe. Tudo brecho. Olha o operador lá. Bem, essa escavadeira aqui é uma Fiatalis 215 da Maggi. Molezinha. Aí a situação. Tá quase lá no motor. Aí o escape. É isso aí. Ele até veio longe. Tudo brecho. Operador lá.